diretamente relacionados à produtividade, a ganhos em processos, a melhoria de fluxo. Alguns dados importantes, né? Nosso nível de atendimento às manufaturas, que são os nossos clientes internos, saíram de 60% em média e foi para 97%. Um outro dado importante, nossa rota de abastecimento, que era levava um tempo em torno de 2 horas e 56 minutos, atualmente é de 1 hora e 34 minutos. O Lean hoje é um sistema que se aplica em áreas administrativas, áreas financeiras, áreas comerciais e, assim como estamos vendo nesse encontro, na logística. A logística, especialmente no Brasil, tem um enorme potencial, há enormes desperdícios e o Lean e toda a sua filosofia vem transformando mais essa operação. A gente acredita muito que a filosofia Lean é uma ferramenta muito importante para duas coisas. Uma, para que você evite desperdício, e a segunda é que você crie um time multifuncional, um time que colabore um com o outro, que possa achar soluções para os problemas de maneira integrada. Quando a gente fala de logística Lean, isso se expande não só dentro da organização que você trabalha, mas também para toda a sua cadeia de fornecimento, para os seus fornecedores, para os seus parceiros comerciais e para os seus clientes. Essa visão integrada da cadeia como um todo, não só para a fábrica, ela traz benefícios muito importantes para toda a capacidade de gestão de uma empresa, trazendo benefícios para toda a cadeia quando você tem a informação compartilhada e todo mundo focado em reduzir o desperdício. Eu creio que as empresas que perseguirem o objetivo de tornar o fluxo logístico mais contínuo, que esse que é o objetivo da logística Lean, elas terão como benefício a redução dos seus estoques e aumento do nível de serviço perante os seus clientes, o que, como consequência, trará redução de custo e aumento de market share. Isso que eu estou dizendo é comprovado por inúmeras aplicações que eu, particularmente como professor da universidade, tive a oportunidade de estudar e de comparar com outras metodologias de logística tradicionais. Mostra-se claramente que, enquanto na filosofia tradicional se vê muito o recurso em si, o que a metodologia traz de benefício é olhar o que esse recurso pode trazer de benefício para um fluxo contínuo sem interrupções. Eu acho que na Nike Europa, que é hoje por volta de 5 bilhões de dólares, mais ou menos 20% da empresa, e o mercado mais complexo da Europa, eu acho que o Lean lá foi estabelecido como a maneira de fazer negócio, né? Não é um programa do lado, não é uma coisa que é feita por hobby, mas realmente engrenado na cultura de como fazer umas coisas. A Nike, em 2009, teve um desafio de continuar com suas operações centralizadas na Bélgica, e os estudos indicavam que teria que ser feita uma nova estratégia para responder o mercado europeu, que era muito difícil entregar a um mercado europeu online de uma localidade na Europa centralizada, com inventário centralizado, e que a descentralização desse centro de distribuições era algo muito próximo de acontecer. O Lean, quando começou a ser implicado na Europa, mudou o jogo. O jogo é o quê? Que nós conseguimos cortar o lead time, nós conseguimos fazer uma operação mais simples e de forma que conseguimos manter essa estratégia antiga de manter o inventário centralizado e ao mesmo tempo entregar os produtos para o mercado europeu, sem ter que investir em novos centros de distribuições pela Europa inteira. Tá? Eu acho que esse é um dos maiores valores, não ter que no mercado europeu distribuir o inventário pela Europa inteira. Segundo, ter que construir ou alugar essas operações ou ter parceiros nessas operações para poder entregar o produto ao cliente. Esse foi o maior resultado que podemos ter feito usando o Lean na Europa. E eu acho que também um outro ponto a destacar, que
que os planos antigos de descentralizar as operações da Bélgica e ter que ir para outros países, os 3 mil funcionários, ou por volta de 3 mil funcionários que temos na Bélgica, iam perder seus empregos. Eu acho que esse é um fato muito importante para as pessoas do local, foi que implementando o Lean nós conseguimos ter todos esses trabalhos lá e ainda crescer ano a ano.